Um beijo para a amiga Erika, canais parceiro, que eu vou estar tá deixando na descrição. Excelentíssimo trabalho! Esse modelo lindo do clipe, como vocês estão vendo, vamos montar nessa gravação, deixando o tutorial específico na descrição, como tá criando os logos para quem não tem a base e como tá salvando no final para poder reutilizar. Rico em detalhe para vocês terem. A base dos logos E também o tutorial na descrição Do neticut como abaixar e praticar Para roupa e capacete Compre o traje cat Primeiro que vamos estar tá montando A base da roupa que vamos jogar nos logo. Vai estar tá vindo Em botas e vai estar tá comprando A número 21 Bota pvc barro Esse mega modelo Bem legal Console um salve assim Agora no console 2 vocês vai estar tá vindo em calças de terno a número 5 formal canela. Em jaquetas esportiva vai estar tá comprando a número sessenta e 7 goofy estilizado. Vai estar tá deixando o biquíni laranja. Vai estar tá vindo em calçados esportivo número 2 esporte vermelho. Esse lindo conjunto vai tá salvando com o nome de console 2 assim. E no último vocês vai tá vindo aonde fica esses macacão de corrida e vai comprar o macacão de corrida safira, que tem esse sapato especificamente. Salve no último, somente ele que fará passar a textura depois quando colocar as botas do sapato prateado e de cor rosa. Seu vai tá ativando o para queda padrão. Console 2, o amigo vai colocar em cima do segundo e vai estar ativando o paraqueda padrão. Após retornarmos, a pena vamos estar tá removendo. Do modo história voltando para a sessão. Receberemos a textura desse cat suíte rosa. Entre em um caminhão de problema, o porco fardado passa a seta aonde salvou os sapatos e volta para o atual. Retira com a escuta LCD e vai estar tá salvando no primeiro. E salva também no último slot assim. Agora vocês vai fazer o seguinte: compre o Cat suite mais uma vez e vai estar tá salvando com o nome de Console 2. Console 1 um, vai estar tá ativando dessa vez o paraquedas de Israel. Console 2, o amigo coloca em cima do segundo e não ativa nada. Após retornarmos apenas removemos do modo história voltando vamos nascer assim. Vai estar tá salvando. Eu estou salvando aqui, mas sempre é bom vocês salvar lá para o meio, quando vocês fazerem a base da calça. Eu vou estar tá colocando o colete pesado porque agora vamos passar o colete de magnata. No C2 vocês deixam daquele jeito. Já que a textura da blusa que criamos, e no último colete de magnata. Console 1 para a Casa de Israel. Console 2, o amigo coloca em cima do segundo e não ativa nada Após retornarmos, apenas removemos Do modo história, voltando, manterá a textura assim Entre em um caminhão de pobrema ou porco fardado Passa a seta para o colete e volta para atual e retira Salva aqui para o meio Porque temos que desocupar o último slot Porque no final vamos buscar pela base do colete e o torso 2 Busca pela base dos logos para poder reutilizar e coloca o colete salmão Vai estar tá bugando com a máscara química, corre na frente do telescópio, tudo bem tranquilo. Seleciona o console 1, porque agora vamos estar tá mandando tudo a base que criamos para o logo, mas primeiro vamos estar tá passando o codre policial. Entre em um serviço titânico, observa aqui que quitou o colete coloca um respirador e retira para quitar a máscara química. E salve no primeiro slot. Agora vocês buscam pelo codre, qualquer acessório que vocês tenham, sai para a sessão. Entre em um caminhão de problema, passa a seta para novo traje zero, vai bugar assim retira. Salva com o nome de console 1, assim. Agora com a mesma base, vem em Jean 24, skin preta. Vem em plataforma, salto alto 39. Vem em luvas, número 26, tática digital cinza. Bracelete esquerdo e direito. Salve com o nome de console 2, assim. Olha a ordem que estamos deixando. E no último, salva a calça com o sapatinho que passamos. Assim, console 1 um, vai tá ativando o paraqueda padrão, fazendo o procedimento do netcode na decisão. Console 2 o amigo apenas coloca em cima do segundo e ativa o paraqueda padrão. Após retornarmos, apenas removemos. Do modo história voltando. Vamos estar tá nascendo assim. Vai estar tá entrando em um caminhão de problema, passa a seta aonde salvou a calça e o sapato e volta para atual. Vai bugar. Salve com o nome de console 1 assim e com essa mesma base vem em botas emborrachada número 18 trilha branca. Vai estar tá vindo em luva dessa vez 26. Salve com o nome de console 2. Isso para manter a textura, salvando no último as luvas preta, que vai estar tá mudando a textura do sapatinho do C1 para prateado rosa. C1 ativa o paraqueda padrão. C2, o amigo coloca em cima do segundo e ativa o paraqueda padrão. Após retornarmos, apenas removemos o para-queda, Um salve aqui para Gabriel. Voltando para a sessão, receberemos a textura desse sapato de corrida raro. De modos adversário, prateado e roça. Entra em um caminhão de problema, passa a seta aonde salvou as luvas e volta para atual. Agradeço ao Maninho Gabriel que entrou aqui dentro do serviço para ajudar a retirar o conjunto. Vai colocar uma escuta LCD. Explodiu o caminhão. Aqui eu deixei sem a posse de arma. Salve no primeiro slot. Então joguei o caminhão na água. Agora no último, busca por aquele que você já passou o colete de magnata para essa base. Salve no último. Agora busca pela base de final de reutilização. Com o tutorial que eu vou deixar na sessão, como tá criando isso e salvando assim para reutilizar. Dessa vez, coloque as luvas 18 tática selvagem. Em calças de terno, a número 5, formal, canela. Em calçados, esportivo, número 2, esporte vermelho. Salve com o nome de console 2. Olha a ordem que eu deixei, vai estar tá deixando o colete pesado verde. Salva assim com o nome de console 1. Um. Console 1. Um. Vai colocar um óculo e vai ativar o paraquedas de Israel. Isso para poder manter os braceletes quando colocamos o óculos. Console 2: O amigo apenas coloca em cima do segundo e não ativa nada. Após retornarmos, apenas clica no conjunto. Do modo história, voltando para a sessão, vamos nascer sim. Vindo também a textura dessas luvas prateada e rosa, bem legal. Entre em um caminhão de problema, passe a seta para o último e volta para atual. Vai passar o torso 2 completo. Esse mega modelo bem legal para poder ter de coleção. E mais uma dica: nunca pague seus merge de logo para poder reutilizar para criar outras opas. Vocês podem finalizar passando o capacete, o bonezinho com mochilinha. Um forte abraço do Manenó, que fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai para vocês no canal no capricho fui